Gurizada Mendoi, como é que vocês estão, hein? Vocês estão bem? Eu espero que vocês estejam muito bem, porque hoje eu tô aqui com uma lasanha. É, uma lasanha. O proprietário sabe o que a gente está falando, né? Estamos com um Renault Twingo. Ano? Esqueci o ano. Ah, depois eu falo para vocês. Vamos fazer uma super revisão aqui, vamos tirar o câmbio, trocar uma série de peças aqui e dar mais uma olhadinha no motor, que aparentemente está legal, mas olhando bem mais a fundo aqui, a gente viu que tem coisinha para fazer. Quero apresentar para vocês também, ó, mais uma ferramentinha da Snap-on, a nossa lanterna da Snap-on aí, né? Não que as outras lanternas sejam boas, né? Mas Snap-on é legal essa ferramentinha, né? É um brinquedinho que a gente gosta muito. Vamos usar a lanterninha e vamos procurar aqui alguns defeitos desse carro aqui. Defeitos não, algumas manutenções. Porque carro não tem defeito, só tem manutenção para fazer. Vamos lá? Tá aí, turma. Bom, vocês já viram o Twingo passando aí na imagem. E os carros passando aqui no fundo, sempre vai ter um barulho mesmo, né? Nossa lanterna da Snap-on, vamos ligar ela. Ó, olha a força dessa lanterna, gente. Aqui a gente vai poder procurar todos os detalhezinhos do carro, ó. Nada vai passar batido com muita luz, né? E a gente começa a ver ali, ó. Vamos ver se puxa aqui. Não, assim, ó. Não vai. É tão forte, a gente chega a ofuscar a lente da câmera. Mas bem nesse ponto, embaixo do coletor, tem um vazamento de óleo. A gente vem procurando aqui, ó. Olha só como é forte isso. É muito forte a lanterna, gente. A câmera ficou ofuscada. Mas ali tem um vazamento da junta de tampa de válvula. E a gente vai vendo todo o restante, ó. Vê como uma ferramenta boa auxilia no diagnóstico, né? Coisa que ao olho nu aqui eu jamais conseguiria ver. E com a lanterna aqui eu vejo perfeitamente. Vocês estão vendo aqui? Olha a sujeirinha do capô. Vamos dar um trato nisso aqui. Esse carro merece aquela limpeza. Vamos limpar tudo isso aqui. Limpar esse motor. Deixar tudo muito bem limpo. Vamos desmontar tudo isso aqui. Vamos tirar o câmbio fora. Vamos ver o estado da embreagem. Calços do motor. E mais algumas pecinhas que eu vou mostrar para vocês agora. Tá aqui, turma. As peças que o cliente trouxe. Tudo Renotec. Coifa do trambo, da alavanca ali do rolamento de acionamento da embreagem. Um dos coxins do motor. Mais um coxinho aqui. Mais essa capinha aqui. Que essa aqui é o quê? Guarda-pó EGS seleção. Essa aqui é do seleção de marchas ali. Mais as buchinhas aqui da seleção de marchas. Tudo genuíno Renault. Assim que é bonito trabalhar, né, gente? Quando a pessoa gosta do carro e vai botar peça boa. Mais pecinhas de trambulador. Mais uma hastezinha aqui do trambulador de marcha. Tudo genuíno Renault. Mais a molinha aqui, ó, do rolamento. Aqui tem mais uma pecinha aqui. O que, que é essa aqui? Ah, essa aqui é aquela coifinha do eixo de seleção de marchas que fica ali embaixo. Muito legal. Ah, a gente vai ter que tirar esse câmbio, dar aquela lavada bacana e deixar ele que nem novo. Vocês vão acompanhar tudo isso aí. Antes de mais nada aqui, eu ainda quero mostrar mais uma função da minha lanterna para vocês aqui. Deixa eu abrir ela aqui. Segura aí, gente. Tá tremendo. Olha só, ela... Aqui é a parte que fica para frente, depois a gente abre aqui e vamos ligar ela aqui. Olha aí. Olha aí, gente. A pessoa, você está naquele lugar ruim de trabalhar, não tem luz, ó. Olha ali. Gruda no ímã, todo o motor iluminado, hein? Ó, vamos ligar aqui. A gente desligou. Ruim de trabalhar. A gente ligou. É bom de trabalhar. Eu adoro ferramentas. Gente, se alguém quiser mandar algum presente aqui pra mim, né, Remoto Mecânico Automotivo, o endereço tá aqui embaixo, vocês podem mandar ferramentas, tá? Eu adoro ferramentas. Brincadeira, brincadeira, não precisa. Mas se quiser, manda, tá? Vamos começar a desmontar esse carro. Nossa cena de guerra agora é essa. A gente já tá com o câmbio quase fora aqui, já saiu agregado, já saiu muita coisa aqui. Mas tá aí, ó. Vamos pegar a luz aqui em cima. Pera aí, deixa eu pegar uma luz aqui. Olha só, turma. Vazamento pra caramba aqui, retentor do volante.
vazamento ali tudo. E uma coisa bem legal aqui, ó, turma. Deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó. Vocês estão vendo esse furinho aqui no eixo, ó? Tá? A gente vem aqui na tulipinha aqui, ó. Também tem um furinho. Aqui vai um pino elástico depois pra travar, pra essa tulipa não ficar correndo aqui dentro, tá, turma? Se tiver quebrado, pode ocasionar barulho, estalos e coisa. Então, como esse pino aqui já estava todo destruído, a gente vai colocar novo. Ó, todas aquelas pecinhas a gente vai substituir coifinhas, tudo aqui, vai ficar bem bonito isso aqui. O cárter aqui tá bem sujo, vamos limpar também. Se te apresentar vazamento, a gente vai abrir o cárter também. Vamos aqui por trás. Vamos por trás, turma? Olha a maldade aí na cabeça de vocês. Aqui, ó. Não é junta do cárter que vaza, não. O vazamento vem lá do volante, tá, turma? Bastante óleo ali em cima, ó. Lá em cima na junta tampa de válvula vaza bastante. Aqui, ó, a gente olhar lá, ó, vaza bastante ali. E tá vindo um óleo, deixa eu botar a luz pra cá. Aqui, ó, bem forte ali, ó. Tá vendo ali dentro? Tem um vazamento bem forte de óleo ali, ó. Deixa eu botar a luz assim, vamos ver. Ali, agora vocês estão vendo, ó, que parece algum retentor vazando aí dentro da correia dentada ali naquela região ali. Vamos passar pro cliente, vamos ver se ele vai querer abrir isso aqui também, né? O bujão do cárter, ó. O pessoal já tacou silicone por tudo, ó. O pessoal aperta demais. O parafuso já não é mais original ali. Assim, o correto já seria a substituição do cárter. Mas vamos ver o que, que o cliente vai aprovar pra nós aí, né? Aqui no chão, ó, a gente já tem o agregado. O agregado tá aqui. Muito sujo. Esse calço aí central a gente vai substituir ele. Vamos substituir ele porque ele já está ali quebrado. Ali, ó. Lá. Vocês conseguem ver aí, tá meio escuro. Mas ele tá quebrado ali já. A borracha já se rasgou. Vamos lavar tudo isso aqui junto com o cárter. Vamos dar um talento nesse aqui bacana. Vamos pintar de preto. Vamos fazer aquele trabalho bacana aí. E voltando pra cá, a gente vai agora suspender o câmbio aqui com o nosso macaco de câmbio. Esse motor vai ser jogado para lá, porque ele está sem o calço central, então ele fica desbalançado aqui, fica fora de posição. Depois a gente vai segurar o motor com o cavalete, vai remover o câmbio, vai fazer todo o serviço aqui de câmbio, agregado, tudo bonitinho. Depois a gente remonta essa parte e trabalha cárter, correia, tampa de válvula e todo o resto que falta aqui no carro. Mas antes de mexer em tudo isso, vamos conversar com o cliente para ver o que, que ele vai nos autorizar aí. Vamos lá, turma, vamos terminar de desmontar. Aí, turma, caixa tá no chão, olha o estado dessa caixa aqui, tá muito sujo. Vamos limpar tudo isso aqui, vamos trocar essas guarnições aqui tudo, vamos trocar essas borrachinhas. Mas o que eu quero tentar aqui, ó, o pedal da embreagem estava super pesado, e está super pesado, né? Mas, ó, a embreagem, ela tem cara de ser nova, né? Há muito material aqui ainda. Só que eu não tô achando marca desse negócio aqui não. Vamos ver se eu vou procurar aqui. Ali, ó. É uma Sax. Mas é uma Sax meio estranha, né? A numeração dela é meio esquisita. O emblema batido ali meio baixo relevo. Eu vou dar uma pesquisada. Mas eu acho que essa embreagem é falsificada. Aqui. Tá ali, ó. O volante. O platô tem uma marca de azulado nele, né? Uma marca de azulado bem forte. E aqui em cima, a gente vai ver que tem uns desgastes no dentinho. Agora sim, agora vem o volante. Aqui. Opa, caiu a câmera.
a gente pode notar uma coisa, que quem trocou a embreagem não retificou o volante. O volante está queimado. De repente havia um empenamento que judiou um pouco da embreagem. E aqui também, ó, esse desgaste aqui dos dentinhos significa o quê? Que o nosso proprietário aqui anda com o pé na embreagem, aquele descansando o pezinho em cima, né? Acontece também ela ficar semi-pressionada e fica dando aquela leve patinadinha, onde aquece o volante, pode dar isso aqui, azula lá o platô e o pedal fica muito pesado, mesmo tendo bastante material. O pedal desse carro está muito pesado, a embreagem está assim, ó, como se estivesse no fim da vida útil, mas tem material. A gente vai conversar com ele se ele quer substituir a embreagem, retificamos o volante e vamos trocar esse retentor aqui também. Tá aqui, ó. Aqui. Ah, sim. O retentor aqui, vocês podem ver aqui, ó, que lá em cima ele tá bem pra dentro e aqui tá meio pra fora e vazando bastante óleo. Mas o que eu quero mostrar é aqui, ó. Vamos ver. Muita luz, aqui, ó. Ali, ó. Vocês estão vendo aquela marquinha que tá no retentor ali, ó? Parece que alguma coisa esfregou bem aí, ó. Bem aqui assim, gente. Bem aqui assim, ó. Aqui. Olha lá, ó. A criatura infeliz que bateu esse retentor aqui, botou ele torto, tá? Aqui ficou bem para fora, aqui ficou muito para dentro, ele ficou vazando muito óleo. Então toda essa sujeira de óleo aqui, ó, é do retentor. Aí essa parte aqui ficou atritando contra o volante. Olha aqui uma coisa no volante aqui, ó. Aqui assim, ó, o virabrequim entra aqui dentro e essa aba fica para fora. Se você deixa o retentor muito na beirada, ou torto, que nem o infeliz colocou ali, é essa parte que vai pegar no retentor e vai furar ele com o tempo. Tá? É um infeliz o cara que faz isso aqui. Faz a coisa direito, caramba. Isso que nem é tão ruim de colocar. Preguiça de bater o retentor, né? Agora a gente vai tirar ele, vai substituir, vai lavar tudo isso aqui. Vamos tirar esse vazamentinho de óleo que vem aqui em cima da tampa de válvula, que vem pra cá, ó. Chegamos a molhar o dedo de óleo ali, ó. E vamos resolver tudo isso aí. Vamos lavar o agregado, pintar ele bonitinho, substituir, trocar os suportes. Vamos trocar esse calço de motor aqui também, ó. Ele também tá meio rasgadinho ali, só que botaram o parafuso passante, vamos ter que segurar lá por cima e tirar os parafusos aqui. E depois, quando tiver tudo pronto, a gente vai lavar todo esse cofre do motor aqui também. Mas primeiro vamos começar lavando essa caixa, que tá feia. Fechou, turma? Quando tiver tudo pronto aqui, eu chamo vocês de novo. Não saiam daí. E aí, gurizada, como é que vocês estão? Voltando aqui com o nosso Twingo. Aqui, já limpei tudo bem bacana ali. Tudo muito limpo. Já instalei o retentor novo. Vocês podem ver que ele fica pra dentro aí, bem pra dentro. Como eu mostrei para vocês, o volante tem uma borda ali, ele vai encaixar ali e não vai ficar raspando no retentor, não vai ficar vazando, né, gente? Vamos fazer a coisa mais certinha. Lá para cima ainda vou limpar, mas depois, né, isso não vai ser agora. Aqui o kart, bastante borra ali, tudo bacana, já tá tudo bem limpo. O escapamento lá tá um pouco molhado. Eu tô usando um produto novo aqui que eu tô testando. Esse produto é o MultiClean, que é fabricado pelo Alex aí, da Microcar. Tá aqui o produto que ele mandou uma amostra pra mim, tô usando, logo vou fazer um vídeo aí explicando mais sobre o produto, um vídeo direcionado somente a ele, né, pra gente tirar algumas dúvidas também. Mas por enquanto tá bacana, gente, tá bacana, tá servindo bem, ele hidrossolúvel, gostei bastante. Vou montar o volante, montar a embreagem e a gente já vai voltando aqui. Quando montar o volante, eu vou montar o volante e eu mostro pra vocês como é que ele ficou. Tá aí, turma? Quero mostrar pra vocês aqui, ó. O volante do Twingo já tá no lugar, tá? Tudo torqueado com trava química ali nos parafusos. Tudo muito bacana, ficou bem retificado ali. Como vocês vão ver pra vocês, eu fiz a limpeza ali com aquele MultiClean que vem lá do Alex, da Microcar. Vou deixar aqui na descrição do vídeo aqui o contato do Alex aí. E vocês entram em contato lá e se informem melhor com o produto. O produto é bom, eu gostei. Aqui no chão, o que nós estamos fazendo aqui, ó. Aqui está o câmbio do Twingo, a gente já limpou ele, deu aquele trato, ficou muito bonito. Aqui, ó, tá vendo esse parafusinho aqui? Já tirei, já escovei. Essa mola aqui a gente já substituiu. Por que que a gente substituiu? Vou mostrar aqui para vocês, ó.
Essa é a mola velha, ó. Tá vendo como ela vai gastando com o tempo ali, ó? Ela vai lixando ali. E quando vê, quebra e a marcha fica meio boba, fica meio sem pressão, né? O que tava acontecendo. Aqui no chão, a gente tem o eixinho de seleção ali das marchas. Já tem uma folga aqui nessa bolinha. E a bucha, que vai ali, ó. Nós vamos substituir tudo, tá, gente? O que a gente vai botar aqui, ó? O eixo de seleção novo, original Renault. E a buchinha nova, também original Renault. A mola já está no lugar aqui. A mola era essa aqui. Esse é o pacotinho da mola aqui, ó. Oh, foca ali, foca. Pronto. Tá aí o código da mola. Tem algumas coisas aqui que não vão ser necessárias ou não são desse carro. Essa buchinha aqui, ó, essa coifinha aqui, a gente não vai substituir, porque essa aqui está totalmente íntegra. E para substituir ela, teria que abrir o câmbio inteiro para a gente poder soltar esse eixo lá por dentro. Então, nesse momento, não vai ser substituído ela. O eixo aqui, ó, ele não tem folga axial. Então, a gente também não vai abrir a caixa para colocar essa bucha aqui, ó. Tá? E essa aqui é o que tira a folga desse eixo aqui dentro. Então, esses dois não vão ser usados. Essa outra bucha que o cliente que comprou, comprou errado. Sinto muito, não é desse carro aqui. Mas, tudo bem, a gente vai devolver para ele. Então, são três peças que vão ser usadas. Já essa outra aqui, corretíssima. Essa aqui é a coifa ali da saída do garfo da embreagem. Então, a gente vai substituir porque está totalmente destruída. Deixa eu mostrar como é que tá a embreagem. Ó, a caixa aqui por dentro está totalmente limpa, muito bacana, pronta para receber um novo kit aí, garfo, rolamento, kit embreagem certinho. Então eu vou montar isso aqui agora e depois já mostro vocês como é que ficou. Tá aí, turma, quero só deixar bem, mostrar aqui para vocês aqui, rolamento já colocado, o garfo acionador daqui do rolamento que eu consegui um usado em melhor estado, novo eu não consegui, tudo bem limpo. Aqui já trocamos a guarnição que vai aqui, a mola ali nova, as guarnições ali de baixo, trocador também, e lá em cima a embreagem nova já está no lugar. Então, o que a gente vai fazer agora, vocês vão acompanhar aí a instalação desse câmbio e depois a gente vai botar o eixo, aquele pino elástico que vai aqui, né? Vamos ver se consigo girar, consegui, vai aqui um pininho elástico e logo logo a gente vai estar fazendo o resto das manutenções. Esse vídeo vai ser bem grande. Vamos ver se a gente divide em duas partes ou consigo fazer um resumão aí. Vambora, acompanha aí. Turma, caixa já está colocada, já está instalada, né? O agregado aqui também, tudo muito bacana. Todos os nossos lacres estão aí, ó. Todo o parafuso que foi aberto, tudo que foi desmontado, tudo muito bem lacrado. Vamos botar uma luz aqui para melhorar aqui, assim. Vocês estão vendo aí? Aqui as pecinhas ali dos trambuladores, ó, já está tudo instaladinho, bacana. Tudo bem bonitinho. E também lacre em tudo. Lacre ali. Ali. O suporte novo já está aqui no lugar, ó. Com seus devidos lacres. Vamos ver mais por baixo aqui, ó. Vocês conseguem ver aí? Ó, o agregado. Todo ele foi dado aquele talento. A caixa também. Parece uma caixa nova agora, né? Tudo bacana. Esse cara aqui vai ficar show de bola.
suporte lá de trás também, ele foi substituído, aquele que tá ali, ó. Todo ele é novo. Também todos os seus lacres devidos. Todas as peças foram limpas, escovadas, lixadas e pintadas. É, gente, tem que trabalhar com capricho, né, povo? É isso aí. Agora a gente vai continuar com a manutenção, que ainda tem bastante coisa para fazer nesse carro aqui. Mas tá novo.